Festas e Eventos TV. Um oferecimento de Blindex, 57 anos de tradição no mercado. A Amapil está em Mato Grosso do Sul há 32 anos. A empresa é a única do estado homologada pela Agência Nacional de Aviação Civil para prestar serviços de UTI aérea. E além disso, tem equipamentos modernos e profissionais treinados especificamente para isso. Veja agora. A UTI aérea é um serviço que surgiu para atendimentos de emergência. Existem duas situações, né? Então, o paciente está no CTI, num hospital que nem Campo Grande, e necessita de um recurso mais sofisticado em São Paulo. Então, para a gente poder fazer a remoção, ele precisa estar estabilizado, né? E o nosso médico vai fazer essa avaliação. E existe um outro quadro que seria uma emergência. Então, ele sofreu um acidente no interior do estado, não existe uma estrutura, uma infraestrutura hospitalar. Então, quer dizer, nós vamos prestar esse primeiro socorro, né? A gente vai procurar estabilizar o paciente e trazê-lo para um centro que tenha mais recurso. O primeiro procedimento, nós vamos acionar nosso médico-chefe, para ele fazer uma avaliação do quadro clínico do paciente. Então, a remoção é feita sempre quando o paciente está no quadro estabilizado, né? Feita essa avaliação, a gente vai efetuar os procedimentos de voo, né? Então, nós temos um prazo para fazer o plano de voo. Existe, de acordo com o quadro clínico do paciente, o tipo de equipamento que vai estar a bordo do avião. Pelo fato de ser uma situação de emergência, nossa operação de voo tem prioridade. Então, nós temos prioridade para decolagem, nós temos prioridade para pouso. Operar uma UTI aérea não é apenas uma questão de se equipar com as melhores aeronaves e equipamentos aeromédicos. É uma tarefa especializada, que envolve riscos e responsabilidade médica. O nosso serviço é um serviço 24 horas. Nós prezamos uma equipe altamente qualificada. Isso a gente consegue como? Com treinamento. Então, nós prezamos muito a parte de treinamento dos pilotos, enfim, de todo o nosso quadro. E a manutenção dos aviões. A gente tem um elevado padrão de manutenção e de treinamento. A UTI aérea Amapil possui equipamentos de última geração e uma equipe treinada para atender os pacientes da melhor forma possível. André, qual que é a função do enfermeiro na UTI aérea? Bom, basicamente a função do enfermeiro qual que é? Preparar primeiramente a aeronave de acordo com a patologia do doente. A gente tem uma interação médico-enfermeiro de acordo com a patologia. A gente vai discutir o caso e ver as aparelhagens necessárias para se realizar o voo. E a função é de fazer a assistência de enfermagem em voo desse doente, assisti-lo na sua respiração, na sua monitorização, na realização de medicamentos, de drogas, de procedimentos, no auxílio médico de procedimentos também invasivos ou não invasivos. E quais os aparelhos que são utilizados na UTI aérea? Basicamente, este avião ele tem a aparelhagem que tem dentro de uma UTI de hospital. Consiste, então, neste aparelho aqui, que é o oxímetro de pulso. Aqui eu tenho informação sobre a saturação de oxigênio do sangue e a frequência cardíaca. E este aqui é um monitor, onde eu tenho também a frequência cardíaca e eu tenho o gráfico me mostrando o batimento do coração. Também temos aqui, esse aparelho aqui é a bomba de infusão, quando algum paciente precisa de determinada droga que tenha que correr de uma maneira muito contínua, porém constante. Temos todos os recursos que tem dentro de uma UTI ou de um pronto-socorro. Esse aparelho oxímetro ele vai me informar se o paciente tem ou não uma deficiência respiratória, se ele está fazendo algum pico de deficiência respiratória, e se houver necessidade, esse paciente vai ser entubado e vai ser colocado em ventilação mecânica, onde eu consigo monitorar todas as funções respiratórias desse paciente, a maneira como ele vai respirar, a quantidade de oxigênio, o fluxo de oxigênio que esse paciente vai receber, se ele é adulto, se ele é infantil, se ele é neonato. Eu consigo regular todos os parâmetros de oxigenação para esse paciente aqui. O desfibrilador é o famoso aparelho que todo mundo fala, que é dar o choque. Nós temos as pás, tanto para adulto quanto para infantil. E aqui a gente consegue dar um choque de até 360 joules nesse paciente.
vida não tem preço. Em caso de emergência, procure a UTI aérea Amapil. Festas e Eventos TV. Seu evento acontece aqui.